misericórdia, justiça e igualdade, bondade e fidelidade. Thank you.
motivos para adorar o nome do Senhor, eu tenho. Porque em meio à situação que nós vivemos, e mesmo em meio a situações caóticas, todos os dias surgem coisas novas para nos tribular. E até aqui o Senhor tem nos sustentado. Até aqui o Senhor tem nos ajudado a nos levantar. Até hoje nós estamos aqui podendo adorar o nome do Senhor, enquanto muitos lugares não pode mais, enquanto muitas pessoas não podem mais se reunir e adorar o nome do Senhor, nós estamos aqui essa noite, em meio a uma pandemia, em meio a um vírus, mas o Senhor tem te sustentado, o Senhor tem te sustentado nessa noite. Eu convido você a erguer as suas mãos aos céus e com todo o seu coração a declarar nessa noite, dizer: Senhor, eu quero agradecer a Ti. Eu vim agradecer o Teu nome nessa noite, Pai. A Deus, coisa boa é nós sentirmos a presença desse Deus. Ele está neste lugar. Você já pôde sentir Deus aqui hoje? O Espírito Santo de Deus se faz presente nessa noite e ele veio com uma porção excelente de bênçãos reservada para mim e para a sua vida. Que a glória do Senhor possa encher este lugar de uma forma tão grande. Que você possa sair daqui hoje flutuando no poder, na autoridade, na graça, no derramar do agir de Deus neste lugar, para a glória do nome do Senhor Jesus. Amém? Sejam todos muito bem-vindos à casa do Senhor. Nosso culto de domingo à noite, o nosso culto da primícia, onde nós estamos aqui adorando ao Senhor. Primeiro dia da semana, né? Nós já tivemos um hoje de manhã, né? Primeiro culto da semana, aonde nós viemos para entregar nas mãos do Senhor a nossa vida, a nossa semana, nosso trabalho, tudo que Deus tem nos dado, porque tudo que temos vem do Senhor. Amém, queridos? Vamos adorar ao Senhor mais um pouquinho, irmão Felipe, com mais um louvor. Depois nós vamos estar ouvindo a irmã Dione, que vai estar adorando ao Senhor. O único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Eterno, imortal, invisível, mais real, a Ele ministramos louvor. Levanta sua voz de novo, Senhor. Coroamos a Ti, ó Rei Jesus, coroamos.
Salmo de número 100, Vitória, joga aí na tela para nós, que diz assim: celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com canto. Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele e não nós que nos fez povo seu e ovelhas do seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor, e em seus átrios com hinos. Louvai-o e bendizei o seu nome, porque o Senhor é bom, e a sua misericórdia e a sua verdade estende-se de geração em geração. Sente-se adorando ao Senhor, louvando a Ele. Irmã Dione, está com a oportunidade para louvar ao Senhor nessa noite, um louvor bem bonito para Jesus, para a glória do Senhor, que você possa nessa noite compreender tudo aquilo que Deus tem preparado para a sua vida aqui neste lugar. Quero saudar todos os irmãos com a paz do Senhor, amém? Se não fosse Deus, não sei o que teria acontecido. Confesso, já teria desistido. E até é difícil de imaginar. Se não fosse Deus, jamais eu chegaria até aqui. Eu não teria forças para seguir. Dias ruins eu tive que enfrentar. Doeu demais quando eu ouvi: esse já era, não vai conseguir. O auge da dor eu chorava sozinha, sem nada entender. Mas um certo dia, como outro qualquer, esses que a gente quase perde a fé, ouvi uma voz me dizendo bem forte: estou com você. Sou eu que te sustento e te ajudo. Sou eu o mesmo Deus e nunca mudo. Te carrego no colo quando você quer parar. Te tomo pela mão e te ajudo a avançar. É meu tempo certo de fazer. É meu tempo de te responder. Seja renovado, motivado, seja cheio de autoridade e de poder. É a minha mão que abre e fecha. É a minha mão que leva e traz. Com uma palavra eu mudo história. Faço na guerra um reino de paz. É a minha mão que vai te guiando. É a minha mão que está te guardando. É a potente mão de Deus que em todo o tempo está no comando. Demais quando eu ouvi: esse já era, não
consegui. No auge da dor eu chorava sozinha, sem nada entender. Mas um certo dia, como outro qualquer, desses que a gente quase perde a fé, ouvi uma voz me dizendo bem forte: estou com você. Sou eu que te sustento e te ajudo. Sou eu o mesmo Deus que nunca mudo. Te carrego no colo quando você quer parar. Te tomo pela mão e te ajudo a pensar. É meu tempo certo de fazer. É meu tempo de te responder. Seja renovado, motivado, seja cheio de autoridade e de poder. É a minha mão que abre e fecha, é a minha mão que leva e traz. Como uma palavra eu mudo história, faço na guerra um reino de paz. É a minha mão que vai te guiando, é a minha mão que está te guardando. É a potente mão de Deus que em todo o tempo está no comando. É a potente mão de Deus que em todo o tempo está no comando. Que bênção. Irmã Dilce, tem também um louvor para adorar o Senhor nessa noite? Irmã Dilce? Não? Hoje não. Então tá bom. Então nós vamos adorar o Senhor com mais um louvor. Logo após o pastor vai estar fazendo oração pelos dizimistas, ofertantes da casa do Senhor. Enquanto eu e você, aleluia, aí no nosso lugar, vamos glorificando, vamos exaltando, vamos bendizendo o nome daquele que vive e reina para todo sempre. Para adorar, vamos colocar em pé, queridos. Vim para prostrar-me. Exalte ao Senhor, eu vim para adorar-te, vim para por favor, se for possível, aleluia,
A pergunta é: o que você veio fazer neste lugar? Qual é o sentido de você estar aqui? Aleluia. O Senhor te pergunta nessa noite porque Ele não quer você aqui dentro, seus pensamentos lá fora, seus sentimentos lá fora. O Senhor te diz nessa noite: não te preocupe, deposite todos os teus problemas aos meus pés. Não te preocupe, coloque todos os teus sentimentos aos meus pés. Pelos dizimistas, ofertantes da casa do Senhor, também estará com a continuação do culto. Aleluia. Feche teus olhos. Largue as suas mãos. Aleluia. Há um convite do céu para você decolar da terra agora. Decola desta terra agora. Aleluia, aleluia, aleluia. Entra na presença dEle agora. Oh, aleluia. Glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus. Te adoramos, Pai, Criador dos céus e da terra. Estamos aqui, Pai, porque o Senhor é o único motivo de estarmos aqui. Viemos para te adorar, meu Deus. Eu sei que nesta noite, Pai, grandes coisas o Senhor vai fazer no meio do teu povo. Grandes coisas o Senhor vai operar, já está operando, meu Deus. Eu sei que o Senhor já está restaurando, já está curando. O Senhor já está levantando pessoas aqui. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Pai, que neste momento, Senhor, uma chuva divina comece a cair no meio do teu povo. Oh, aleluia. Que aqueles que são batizados com o Espírito Santo comece a falar línguas estranhas agora, meu Deus. Pai, aleluia, aviva o teu povo. Aviva a noiva, aviva a igreja. Aviva a tua amada, Senhor. Derrama fogo, derrama poder, derrama unção. Ah, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Queremos não somente a tua presença, mas o manifestar da tua glória, Senhor, em cada vida. Pai, que nesta noite seja marcada na vida de cada pessoa, Senhor. Que nós venhamos a sair marcados desse lugar, Senhor, pela tua glória, pela tua unção. Meu Deus, cura os doentes nessa noite, tanto do físico como da alma e do espírito. A tua palavra é viva e poderosa para curar, Senhor. Te louvamos, Deus, assim como tu caminhava lá no meio da igreja da Ásia. Caminha aqui, Senhor, neste lugar, exalando o cheiro suave do céu, da rosa de Saron, do lírio dos vales. Pai, nós nos entregamos totalmente, nos rendemos totalmente. Te adoramos, meu Pai, em nome de Jesus. Pegue o seu envelope na sua mão. Glória a Deus, você que tem um desejo profundo no coração de obedecer a palavra de Deus. O Senhor mandou que trouxesse os dízimos e oferta. Glória a Deus. O Senhor disse que era para trazer. E só aqueles, meus irmãos, que têm sede de obedecer com alegria a palavra de Deus,
vem no altar com alegria, com prazer, aleluia, para ofertar e dizimar o Senhor, sabendo que a igreja precisa. Deus não precisa do nosso dinheiro, mas a igreja precisa, e nós precisamos dizimar e ofertar para que as bênçãos não sejam trancadas na nossa vida, para que o Espírito Santo tenha liberdade de operar e nos abençoar. Glória a Deus. Levante seu envelope. Querido Pai, apresentamos a Ti o nosso dízimo e oferta, Pai, que com alegria e amor nós iremos ao altar agora, Senhor, com alegria contribuir. Eu sei que isto agrada ao Senhor. Eu sei que isto é cheiro suave. A nossa gratidão é cheiro suave diante das Tuas narinas. Por isso Te agradecemos, em nome de Jesus. Quem não vai ofertar e dizimar pode tomar assento. Só os que vão dizimar e ofertar venham ao altar do Senhor. O Senhor é meu pastor, e nada me faltará. Ele faz andar em verdes pastos. As águas de descanso refrigera-me pelo caminho da justiça. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, eu não temerei mal algum. Ficar de pé, amados, chegou um momento também muito precioso no nosso culto, que é de nós ouvir a palavra de Deus. Até agora, nós falamos com Deus através do louvor, da adoração. Agora chegou o momento que Deus vai falar conosco por intermédio da sua palavra. Nosso querido evangelista Júnior Lopes é o portador das boas novas nessa noite para a nossa vida. E eu quero dar um conselho para você: não perca nada do que Deus falar aqui, porque o que Deus vai falar hoje, neste lugar, vai servir para muitos dias você se alimentar desse maná maravilhoso. Levante a sua mão para o altar, Paizinho querido. Aqui está o teu filho, que com tanto amor coloca-se à disposição como vaso para o Senhor mais uma vez usá-lo. Senhor, Ele sabe, nós sabemos, que de si mesmo nada tem, mas a nossa dependência é de Ti, Senhor. Nós dependemos 100% de Ti. E eu peço que o Senhor capacite o Teu Filho, a nos comunicar a Tua santa palavra, em nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus, saúde a amada igreja com a paz do Senhor, amém? Abra desde já a tua Bíblia em Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu Lucas 11, verso 19, a minha Bíblia é da Almeida Revista Atualizada. Lucas 11, versículo 9 ao 13. Quero saudar o pastor Paulo Martins, pastora Neuci, todos os presentes também, irmão Washington, todos que estão de trabalho, todos que entraram por essa porta, que sejam todos bem-vindos, grupo de louvor, que Deus abençoe a todos. Diz assim a palavra do Senhor em Lucas 11, verso 9 a 13. Por isso vos digo, pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abre-se-vos-á, pois todo o que pede recebe, o que busca encontra, e a quem bate, abrir-se-lhe-á. Qual dentre vós é o pai que, se o filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra? Ou se pedir um peixe, lhe dará
em lugar de peixe uma cobra, ou se lhe pedir um ovo, lhe dará um escorpião? Vamos ficar aqui por enquanto. Amém? Podem sentar. Amados, aqui Jesus nos ensina a orar. E é fundamental que nós tenhamos acesso à palavra de Deus para que nós venhamos entender como agir e como nos relacionar com Deus. Se eu não tiver acesso à palavra, eu posso ficar esperando que Deus faça algo e de repente não receber isso. Por isso que um dos motivos é que Deus, na sua soberania, decide se quer ou não. E tem que ser feita a vontade dele, amém? Agora eu preciso ter acesso à palavra para saber se Deus condiciona o agir dele ao nosso agir. Algum tempo atrás eu preguei aqui sobre uma condição sine qua non, sem a qual não, Jesus não faz. Ele se apresenta, ele diz que pode, ele quer fazer, mas ele condiciona. Faz isso. Se fizer isso, eu faço. Se não fizer, eu não faço. É uma condição que ele, na sua soberania, ele nos dá essa responsabilidade de ser agentes do agir de Deus. Ele é o dono do milagre. Mas ele nos condiciona a, muitas vezes, a ser o agente, o provocador de milagre. Aqui diz que Jesus incita a orar. E essa palavra tem sido usada para muitas coisas, e principalmente para as coisas materiais. Dando enganosamente a entender que, de alguma forma, nós podemos, através da fé que temos, ou de alguma coisa que fizemos, ter o controle sobre Deus. Porque a palavra diz assim: pedi e dar-se-vos-á, buscai e acharei, batei e abrir-se-vos-á. Pois todo o que pede, recebe, e o que busca, encontra. E a quem bate, abrir-se-lhe-á. Fica parecendo assim, que dependendo da circunstância, nós damos as ordens, nós declaramos, nós determinamos, e porque nós cremos, Deus tem a obrigação de nos atender, passando como ele se passasse a ser servo, e nós, o Deus. Não. Nós temos que considerar quem disse, para quem disse, que circunstância disse, para que venhamos entender. A primeira coisa aqui são responsabilidades que Deus nos atribui. Ele diz assim: pede e será dado, busca e achareis, batei e vai se abrir. Então ele está atribuindo responsabilidade para nós. Ele faz, mas ele quer que nós venhamos a orar. A palavra oração, ela é bem importante. Na verdade, a palavra oração, ela nos diz muita coisa. A palavra oração, dá para fazer uma pregação sobre ela. Porque a palavra oração, ela é a união do orar com ação. Oração. Oração mais ação. Se eu apenas orar e não agir em favor daquilo que eu estou orando, eu posso não receber aquilo que estou precisando. Então, aqui na primeira parte, do 9, 10 e o 9 e 10, está atribuindo responsabilidade para que nós venhamos fazer a nossa parte. O importante é que nós venhamos entender isso. Então, ele diz: ora, pede, busca, bate e vai se abrir. Nós temos que fazer a nossa parte. E Deus está se responsabilizando na condição de fazer a parte dele. A partir do 11, ele compara qual dentre vós é o pai. Ele fala de paternidade e de filiação. Qual dentre vós é o pai que, se o filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra? Ou se lhe pedir um peixe, lhe dará uma cobra? Ou se lhe pedir um ovo, lhe dará um escorpião? Ele está falando da ação normal de um pai que ama e de um pai responsável. E quando fala aqui nessa palavra de pão, peixe, ovo, está falando de alimentação. E alimentação pode ser uma vontade, nós termos vontade de nos alimentar com alguma coisa. Mas nessa palavra, a ênfase que dá
A palavra para pão, peixe, ovo é necessidade. Nós precisamos de alimento. Se o nosso corpo não receber alimento, ele vai definhando, ele vai retrocedendo até a morte. E quando fala de pai, quando fala de filho, paternidade e filiação, fala de vínculo, fala de intimidade. E a palavra de Deus diz que filho é aquele que recebe ao Senhor. E esse receber vai muito além do receber como uma circunstância, mas receber como conhecer, aceitar e se sujeitar. Daí passa a ser filho. É como se Deus dissesse: filho é aquele que se permite ser cuidado por mim. Porque aquele que não me aceita, na prática, pode usar aí milhares de explicações. Quem não aceita, rejeita. Quando te oferecem alguma coisa, ou você aceita, ou você rejeita. Eis que estou à porta e bato. Ele está se apresentando. Ou nós abrimos e aceitamos e convidamos para entrar, ou estamos deixando do lado de fora. É por isso que a coisa é muito mais séria do que nós pensamos. Agora, eu não entrei no assunto ainda do que se trata a palavra. Pedi, dar-se-vos-á, buscai, acharei, batei e abrir-se-vos-á. Pois todo o que pede, recebe, o que busca, encontra. De que será que está falando? E a quem bate, abrir-se-lhe-á. Qual dentre vós é o pai que, se o filho pedir pão, lhe dará pedra? Ou se pedir peixe, lhe dará um lugar de peixe-cobra? Ou se lhe pedir um ovo, lhe dará um escorpião? Vamos para o 13. Ora, aqui está a resposta do que está se tratando a palavra. Ora, se vós que sois maus, se vós que sois falhos, que sois pecadores, que não sois perfeitos, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais o Pai Celestial dará o quê? O Espírito Santo. É esse o assunto. É isso de que se trata a palavra. Aqueles que lhe pedirem, é o Espírito Santo, não é absolutamente mais nada. Não quer dizer que Deus não vai dar mais nada. Essa palavra fala especificamente do Espírito Santo de Deus. E na prática, quem tem priorizado? Priorizar é colocar em primeiro lugar a presença do Espírito Santo. Eu sei que para nós, humanos, é talvez muito fácil nós nos encantarmos com aquilo que visualizamos. Assim foi como com Eva, que se deixou encantar e dominar por aquilo que viu. Assim foi a tentativa do Espírito Nada Santo com Jesus no deserto, dizendo: olha, e oferecendo todos os reinos. Só que Jesus não se deixou levar e cumpriu o que estava escrito. Então é muito mais fácil, mas o evangelho, o poder de Deus, o reino de Deus, não é um evangelho de facilidades, mas de verdade. É aquilo que muda, é aquilo que transforma. Quem de nós, na prática, tem colocado na sua oração, orar mais ação, o pedido da presença do Espírito Santo de Deus? Isso é, o pedido da presença do próprio Deus. E no início do culto aqui foi falado. E o louvor falou, e a pastora falou, e o pastor falou. Da presença, da necessidade da presença. Porque quanto mais eu entrar por aquela porta cheio da presença, mais o Espírito Santo vai ter por quem se manifestar. A presença de Deus é um tesouro. A Bíblia diz que aonde estiver o nosso tesouro, ali estará o nosso coração. Isso é, aquilo que nós valorizamos na prática, aquilo que nós priorizamos, para isso nós vamos reservar tempo, para isso nós vamos nos dedicar, a isso nós vamos pedir mais, a isso nós vamos clamar.
Talvez uma das coisas que mais se ouça hoje é que as pessoas argumentam que não tem tempo para servir a Deus. E nunca é falta de tempo. É falta de prioridade. É porque não tem tempo para aquilo que não prioriza. Se prioriza, arranja tempo. Se realmente quer a presença de Deus. As pessoas querem um relacionamento com Deus como se fosse assim. Deus, tu fica aí, eu fico aqui. Eu oro a ti e tu me atende. Mas Deus não concorda com essa distância. Ele poderia ficar lá, distante, no seu trono, na sua soberania. Enquanto o Filho estava encarnado aqui, ele fazia um milagre. Ele ensinava, ele pregava. Mas quando Jesus disse que iria, ele disse: eis que vos deixarei o Espírito Santo Consolador. Por que estáis preocupado? Por eu estar indo para a direita de Deus Pai? Eu vou lhes deixar a presença do próprio Pai, a glória do próprio Pai. O que está dizendo a palavra é que Deus não quer um relacionamento, Ele no trono dEle e nós aqui na igreja apenas. Ele quer Ele lá, mas também dentro da tua vida, do teu coração, enchendo da presença do Espírito Santo de Deus. Aonde Ele quer morar é em ti. O grande problema nosso é que nós nunca queremos Deus na mesma proporção que Ele nos quer. Às vezes nós nos apegamos a pessoas e o Espírito Santo em muitos lugares tem sido esquecido. Às vezes quem chega aqui para pregar acha que pelo estudo que tem, pelo conhecimento, pelo dom, não precisa do Espírito Santo. Às vezes as pessoas que estão assistindo o culto e adorando ao Senhor colocam a sua esperança no vaso, no instrumento. Esquece que o levita, que o dirigente, que o pregador, se não tiver a presença do Espírito Santo que revelou a palavra, não vai ser do jeito que Deus quer. E as coisas não vão acontecer do jeito que Deus quer que aconteça. O que o Senhor quer que nós venhamos desejar, desejar é mais que querer. Desejar é querer potencializado. Desejar é buscar. Nós temos aqui bem-vindo Espírito Santo. E nós precisamos praticar isso. Para que não façamos disso apenas uma visita aonde esteja o Espírito Santo de Deus, mas possamos estar com Ele aqui dentro, sair com Ele lá fora e voltar com Ele aqui para dentro de novo. Independente da circunstância, como foi ministrado aqui pela irmã que estava fazendo louvor, irmã Karen. Independente da circunstância. Porque Deus não condiciona. Deus manda atravessar, Deus manda marchar. E Ele se garante, Ele disse: eu sou o Alfa e o Ômega. Aqui Ele está dizendo: eu sei que tu precisa, eu sei que tu tem necessidade. Deus sabe a necessidade de libertação de algumas coisas. E esse Deus sabe é muito curioso, né? Porque as pessoas dizem assim: Deus conhece a tua vida, Deus vê... te vê todos os dias, Deus ouve a tua oração. Puxa, se não visse, não seria Deus, né? Ele é Deus, Ele vê. Alguns se tranquilizam e dizem assim: ai, Deus vê o meu coração. Como se visse alguma coisa perfeita. O fato de Deus ver meu coração me preocupa, porque o coração muitas vezes é enganoso. Outras pessoas dizem: ai, Deus falou comigo, Deus falou comigo, Deus tocou no meu coração. Eu imagino assim, uns 78 toques num dia só. Eu digo: que relacionamento abençoado esse. Nem os heróis da Bíblia tiveram essa benção. Nós temos que entender que aqui
A palavra nos incita a orar, nos conduz, nos convida, nos manda, determina. Ele pode determinar porque ele é Deus. Ele pode declarar. Porque ele é Deus. Ele disse, tu quer a minha presença, pede. Tu quer a minha presença, bate. Tu quer a minha presença, busca. E eu destaquei aqui, pois todo. Ele não faz acepção de pessoas. Existem coisas que Deus quer para nós diferentes. Senão nós teríamos tudo igualmente. Não, Deus quer coisas diferentes para pessoas diferentes. Agora, para algumas coisas, Deus quer para todos. Principalmente ligada à presença. Principalmente ligada à graça salvadora. Principalmente ligada à eternidade. Por que que o Senhor quer que nós venhamos priorizar a presença do Espírito Santo? Porque é muito mais fácil enfrentar esse mundo que jaz no maligno se Ele estiver comigo. Porque se o Espírito Santo estiver comigo, obrigatoriamente estará comigo, estará contigo, as virtudes do fruto do Espírito. Se o Espírito Santo estiver comigo e contigo, quando você abrir a boca, é Ele que vai falar. O louvor terá como origem o Espírito Santo, o próprio Deus. A palavra terá como origem o próprio Deus. Por mais que alguém tenha adquirido e tem que buscar conhecimento, não pode se agarrar no seu conhecimento, como se o seu conhecimento fosse maior do que o conhecimento do Espírito Santo que revelou a própria palavra. Hoje os profetas não estão mais aqui, mas eles deixaram escrito, revelado pelo Espírito, e o mesmo Espírito está presente, o mesmo Espírito que esteve com ele, quer estar comigo e contigo. Hoje é um culto da família. A família sempre é o resultado do que cada um oferece para ela, de bom ou de ruim. Não é segredo porque está escrito. Não é mistério porque está escrito. Quer um casal abençoado? Não precisa colocar ali. Lucas 1:6. Zacarias e Isabel eram um casal irrepreensível com relação aos mandamentos do Senhor. O casamento abençoado. Pensa que eles não tinham necessidade? Tinham. Mas era abençoado. Primeiro porque eles tinham conhecimento. E segundo porque eles eram irrepreensíveis. Eles valorizavam a palavra. Quem mandava lá não era o marido. Quem mandava lá não era a esposa. Quem mandava lá era o Espírito Santo de Deus. Porque não podiam e não precisavam ser repreendidos. Porque na hora da dúvida, na hora da decisão, eles recorriam à palavra. Vamos a um ditado que o mundo diz aí. Cuidado com os ditados. Eu vejo muito cristão, às vezes não citando versículo e citando ditados. Um dos ditados do mundo é que conselho, se fosse bom, não se dava, se vendia. Se nós pegarmos a palavra, se o conselho tiver como origem o Espírito Santo de Deus, sabe por que que a gente dá e não vende? Porque ele é tão bom que não tem preço que pague. Quem ama, dá conselho com amor. Não põe preço. Sabe por quê? Porque a origem não procede dele, procede do Espírito Santo de Deus, que muda casamento, que muda família, que muda sociedade, que muda igreja, que muda comportamento, que liberta, que cura, que aviva, que renova, que opera milagre, que muda circunstâncias.
Eu vou botar preço naquilo que eu ganhei de graça sem merecer? Irmão Júnior, Jesus, se estivesse hoje na terra, receberia muitos convites para pregar, né? Puxa, Jesus! E quanto será que ele cobraria? Primeiro que eu quero dizer que ele não receberia tantos convites para pregar, não. Porque em muitos lugares aí a mensagem dele seria muito dura. Tem muita gente querendo pregação gelatina, fácil de engolir, mas que não te alimenta o suficiente. Jesus seria rejeitado. Em muitos lugares ele bateria na porta. E eles olhariam e aconteceria que nem Apocalipse 3:20 e o deixar ele do lado de fora. Quanto a cobrar, não precisa falar, né? Evidentemente que ele não faria. A presença do Espírito Santo faz nos melhorar individualmente. Quanto mais o marido e a esposa buscar em oração, mas Deus conhece o coração, não pode ser um cumprir de protocolo. Eu vou pedir, aperto o botão, micro-ondas, pedi, recebi. Não. A gente vê aqui que tem que haver insistência. Deus conhecendo o nosso coração, Ele sabe se a nossa oração é real, é verdadeira ou não. Se queremos ou não. Ele disse, se pedir, se bater, Ele dá a todos. Agora nós queremos. Se tivesse uma plaquinha aqui, busca do Espírito Santo. Eu estaria nessa fila aqui como prioridade? Ou se tivesse aqui casarão e aqui tivesse carrão? Qual é a fila que eu estaria? Qual seria a fila maior? Será que encontraríamos alguém na fila priorizando a presença do Espírito Santo de Deus? Uma família, quanto mais pessoas tendo conhecimento da palavra e se sujeitando a ela, e quanto mais cheia do Espírito Santo, mais abençoada será. Porque o Espírito é santo. E daí quando nós estamos cheios, e olha que a mesma palavra diz para que nós não venhamos entristecê-lo. Agora eu vou pregar aqui para vocês uma palavra, você vai o mistério. Muitas vezes o Espírito Santo fica olhando e diz, vai que é tua, Tafarel, que uma hora a bola entra e tu não pega. Porque quem quer pregar e quer ser usado, tem que se esvaziar para dar para a presença, para o Deus Todo-Poderoso. É por isso não entristeçais, não está falando só do pecado, mas está falando da rejeição. A mesma rejeição que Cristo passou, o Espírito Santo tem passado. Muitas vezes nós destacamos muito mais o vaso, o instrumento, do que o oleiro instrumentista. Usamos de estratégia querendo chamar quem tem que estar aqui. É o Espírito Santo de Deus. Ele usa quem Ele quer, seja estudado, seja analfabeto. Se Ele mandar falar, vai falar. Se Ele quiser encher, vai encher. Ora. Se vós que sois maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais Deus dará o Espírito Santo àqueles que lhe o pedirem. É preciso querer ser cuidado por Deus. Ah, mas eu não enxergo Ele. Você tem que vivê-lo. Quem é cheio do Espírito Santo, sabe que não está aqui por causa de religião. Sabe que não está aqui apenas para as coisas deste mundo. Quem é cheio do Espírito Santo, não deixa de ser pecador, mas ele erra muito menos. E quando tem, ele cria muito menos tempestades.
E quando elas vêm e a pessoa não tem responsabilidade pela criação da tempestade, o Espírito Santo ensina como lidar e como vencê-la, como superá-la. Zacarias e Isabel tinham um problema. Mas houve um milagre naquele casamento. Porque eles conheciam a palavra e se sujeitavam a ela. Pedi, pedi, dar-se-vos-á, buscai e achareis. Batei e abrir-se-vos-á. Está falando de necessidade, pão. De necessidade, peixe. De necessidade, ovo, isso é alimento. Assim como o nosso corpo precisa de alimento para ficar em pé. Se você quer ficar em pé na presença de Deus, se você não quer retroceder, se você quer estar na presença, até que Ele venha, te alimenta com o Espírito Santo de Deus. Diga assim: bem-vindo, Espírito Santo. Entra e fica comigo até que Jesus venha. Aleluia. Enchei-vos do Espírito. Enchei-vos na medida certa. Enchei-vos a ponto de transbordar. Nós, como vasos, temos que buscar o Espírito Santo a ponto dele transbordar no vaso e alcançar outras pessoas para a glória de Deus. Foi falado aqui na glória de Deus, além da presença. Isaías 60 diz: dispõe-te, resplandece, e a glória do Senhor descerá sobre ti. Quando fala de glória do Senhor, também está falando da presença. Agora diz antes, qual é a responsabilidade? Te disponibiliza. Nesse caso aqui, o disponibilizar é pede, busca, bate, queira, mostra interesse, dispõe-te, resplandece. Resplandece não a luz própria, mas a luz que procede de Deus, a luz que é Jesus, e a glória do Senhor descerá. E a gente descobre que muitas pessoas não têm a presença simplesmente porque não pedem, porque não têm vontade, porque não querem. Eu quero que o meu time ganhe. Fica 100 minutos escutando o jogo, mas não fica uma hora e meia na presença do Senhor. Vamos fazer aquela continha antes que eu encerre? Vamos ver se eu lembro, né? Fui pregar no parque em Boaba lá, me baixou a pressão, tive que resumir para 30, 20 minutos, eu acho. Até peço desculpa para os irmãos lá com esse calorão. Estou numa luta aqui, lutando contra... Mas não estranhe que é muita água, muito suco. A continha aquela, um dia tem 24 horas. Uma semana tem 7 dias. 7 vezes 24, 168 horas na semana Deus nos dá. O que é que eu vou fazer nessas 168 horas? Ah, eu tenho que trabalhar, eu tenho que dormir, eu tenho que descansar, eu tenho que isso, eu tenho que aquilo. Dai a César o que é de César e a Deus o que é de... Se nós pegarmos dessas 168 horas, 8, vamos deixar 160, 8... Vamos dizer que dá 4 cultos de 2 horas, não só de Santa Ceia ou algum caso específico que demora mais, mas geralmente é 1 hora e meia. Mas vamos arredondar para 2 horas, dá 4 cultos na semana. Sobra 160 para fazer o resto. Oito horas por semana dedicada a Deus, dá 5% das 168 horas. Porque se fosse 10, daria 16 horas e 0,8. Então, 4 cultos na semana
É menos de 5%. Se fosse o dízimo, seria metade do dízimo do nosso tempo para Deus. Ai, Senhor, eu quero ver a tua face. Você primeiro se prostrou aos pés. Tem muita gente querendo ver a face sem se prostrar aos pés. Tem muita gente dizendo, me usa, mas não busca a presença daquele que usa. A palavra hoje para que você guarde no coração, e eu não gosto de terminar sem repetir algumas coisas, a palavra vai confirmar a tua obediência se tu estiver obedecendo. E vai te chamar a obediência se ainda tu não estiver obedecendo para o teu próprio bem. Se nós sairmos aqui da mesma forma, de nada adianta. Quem dará crédito à nossa pregação? Aqueles que estão na obediência, aqueles que estão buscando o Espírito Santo, aqueles que estão cheios, tem que sair daqui diferente, mais cheio ainda, e continuar fazendo o que está fazendo. E aqueles que ainda não estão, tem que passar a fazê-lo para o seu próprio bem. Ah, mas eu tenho determinado pecado, ah, mas eu estou fazendo alguma coisa. Deixa! Busca a presença que o próprio Espírito Santo te convence. Eu vou encerrar aqui agora. Uma das coisas que a palavra diz é que o Espírito Santo é quem convence. Não acha que sou eu aqui. Ah, uma vez tu foi lá e pregou e daí... Não, foi Deus que falou contigo. Se não foi Deus que falou contigo, coitado de ti, coitado de mim. Uma das coisas que o Espírito Santo faz é convence. Se eu não tenho a presença do Espírito, eu não vou ser convencido. Daí, convencido no sentido de se deixar convencer para mudar e largar aquilo que tem que ser largado. A mesma palavra diz que o Espírito Santo lembra. Se eu não tiver a presença do Espírito Santo, nem eu vou ser convencido, nem eu vou lembrar daquilo que eu ouvi ou do que eu li. Qual é a chance de dar certo? Qual é a chance de eu chegar naquele grande dia que o Senhor vai aparecer para buscar a sua igreja? Ou que Jesus pediu o meu fôlego? Qual é a chance de eu ser salvo pela graça? Qual é a chance de eu adquirir fé se eu não me permitir ser convencido? Tem gente que bate no peito, ah, eu fazia, não faço mais. Ah, mas eu agora, eu era assim. Sim, testemunha. Só que a glória não é tua, a glória é de quem te convenceu. A glória da origem da tua fé. A glória do autor da palavra, do consumador de todas as coisas. A glória do alfa e do ômega. A glória de quem disse, haja luz e houve luz. A glória é daquele que se deixa e nos ouve. Se 5 pessoas falar com uma pessoa só, essa pessoa não vai entender, porque é 5 pessoas falando ao mesmo tempo. Mas Deus é diferente. Deus pode o mundo inteiro clamar ao mesmo tempo que Ele entende, porque Ele é Deus. Por isso, pedi. Bate, pede e deixa Ele te encher. Ele te convence. Pode o mundo inteiro querer a tua volta. Teus colegas de serviço, de faculdade, tua família, se o Espírito Santo está em ti e Ele te convence. A carne chama, a carne continua desejando. O Espírito Santo diz, não. Eu preguei esse tempo aqui. Todas as coisas me são lícitas, mas nem todas convêm. Todas as coisas me são lícitas, mas eu não me deixarei dominar por nenhuma delas. Não está falando de perfeição. Está falando em alguém cheio do Espírito Santo, que se deixa governar pelo Espírito que é Santo. Por isso, toma posse dessa palavra nessa noite. Que essa frase tão linda que nós temos aqui, seja bem-vindo, Espírito Santo. Que nós sejamos instrumento para contribuir, para que todo mundo que chegue aqui encontre nós cheio da presença do Espírito Santo. Porque esse mesmo Deus é o que dá a paz que excede todo o entendimento. Isso é aquilo que ninguém entende. Está com problema, está com problema. Está no mundo que jaz no maligno, está injustiçado, fofoca, falaram de ti, inventaram. Paz.
xingaram, gritaram, apontaram, paz. Aliás, uma das coisas que mais tira a paz de quem já não tem paz é encontrar alguém com paz. Você já viu alguém irado? E você com paz perto? Pode estar duas pessoas discutindo, sai de perto. Porque vai sobrar para ti. Porque não é incompatibilidade de gênios, é incompatibilidade de espírito. Aqueles dois espíritos, nada santo, que estão brigando ali, vão perceber que tem um Espírito Santo ali e vão querer te chamar para a briga. Guarda essa palavra. Nós, é bom a fila do carrão? É bom? É bom. Mas se não tiver carrão, tem céu. É bom a fila do casarão? É bom. Mas se não tiver o casarão, tem um lugar lá que o telhado não vai apodrecer, a janela não vai apodrecer, o alicerce não vai trincar. Vamos para a fila do Espírito Santo de Deus? Se você está na fila, continua na fila. Alguém vai tentar te tirar da fila, da busca do Espírito Santo. Se você não estiver na fila, essa noite é dia de entrar nela. Diga comigo assim, igreja: bem-vindo, Espírito Santo de Deus. Vamos aplaudir a Jesus bem forte. Eu confesso que se eu tivesse dito outra frase que não fosse o Espírito Santo, talvez as vozes fossem mais altas. Mas o recado está dado. Vamos ficar em pé, igreja, em nome de Jesus? Pedi ali para o pastor fazer um louvor. Já vou entregar, pastor, vou fazer uma oração, já entrego. Querido Deus, feche os teus olhos, porque o Espírito Santo está aqui. E é Ele que clama nessa noite para ti. Veja só o amor de Deus. Nós deveríamos estar clamando a Deus, ao Espírito Santo. Mas Ele clama, ó amor de Deus. E eu fico constrangido, você não se constrange? Do Espírito Santo ter que pedir para nós bater, para Ele vir? Olha a minha cara de vergonha. Para Ele pedir para mim, pedir, para que Ele sinta-se desejado. E diga, então eu vou morar contigo a partir de hoje, eu vou entrar na tua casa, eu vou fazer a diferença. Sabe aquilo que você ouviu de um espírito que não procedia de Deus, que não tem jeito, que é ponto final, seja na área de libertação, seja na área de cura, seja na área sentimental, se colocou um ponto final dizendo que não tem jeito. O Espírito Santo está dizendo: ei, eu vou arrancar esse ponto aqui, vou colocar uma vírgula. Mas deixa o Espírito Santo trabalhar na tua vida. Deixa o Espírito Santo trabalhar no teu casamento. Deixa o Espírito Santo trabalhar lá no teu serviço. Deixa o Espírito Santo trabalhar na tua casa. Deixa o Espírito Santo trabalhar. Queira Ele, peça a Ele, bata por Ele. Vem, ora, se vós que sois maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais o Pai Celestial dará o Espírito Santo a quem lhe pedir. Peça e adore, enquanto adore, peça, peça e adore, em nome de Jesus. Thank you.
levar para casa com esse alimento precioso na nossa vida. Eu sou apaixonado pela palavra de Deus. É importante que há muita gente, pode vir aqui, há muita gente conhecedora da palavra, que vive muitas vezes como membro do corpo de Cristo na igreja, alimentando-se da ceia do Senhor, mas pensam que só Deus tem que fazer a parte dele. Nunca vai acontecer. Deus faz a parte dele quando nós fizemos a nossa vida. Deus só opera junto com nós. Quando você ouve dizer pedir, bater, buscar, muito pouca gente faz isso, porque a pessoa tem que se dispor, tem que agir, tem que fazer, e não faz. Eu conheci um passarinho, não sei o nome dele agora, um passarinho pretinho, que ele nunca fazia ninho. Ele não faz ninho. Ele coloca os seus ovinhos no ninho dos outros. E às vezes a crente assim, que é melhor não fazer. E quer que Deus abençoe, quer que Deus opere, quer que Deus cure, quer que Deus salve. Mas eu não bato. Pastor Felipe, bate por mim. Pastor Nelci, busca por mim. Não, você tem que fazer. Você quer ser abençoado, quer ser vencedor, quer ser vitorioso. Você tem que fazer, você tem que agir. Quando você agir, acha que Deus vai ficar de braço cruzado? Não, Deus vai agir também na sua vida. Enquanto você não age, Deus vai agindo na vida daqueles que agem e com aqueles que agem. Paulo dizia: despertai, desperta os que dormem. Tem que despertar. Aleluia. Quando a igreja toda despertar, imagina como vai ser gostoso. Amém? Que Deus abençoe a sua vida. Nós queremos anunciar que quinta para sexta passou a estar com o Senhor uma pessoa muito querida na igreja aqui. Ela sempre ocupava esse banquinho ali, estou olhando para ele. Sempre aquele banquinho ali, a irmã Rosa. Sempre sentava ali. Quando a gente cantava hino com a harpa, ela pegava a harpa dela e lascava o hino. Né? Daquele jeitinho dela, mas ela louvava a Deus com o coração, era o que ela sabia fazer. Não faltava culto. Quinta-feira eu sentia a falta dela. Sexta de manhã, sua filha ligou, ela não atendeu, foi lá, conseguiu abrir uma fresta da janela e viu os pés dela, que ela estava caída, já sem vida. Tudo isso são mensagens para nós. A gente tem que estar pronto, a gente tem que estar preparado, a gente tem que estar buscando a Deus. Para quando chegar a hora da gente, a gente está prontinho. Ninguém sabe a hora da nossa partida. Sábado de manhã, nós estávamos fazendo o ato fúnebre da nossa querida Rosa, que não faltava culto. Estava sempre aqui. Mas foi para Nova Jerusalém, foi para o paraíso celeste, aguardar o arrebatamento, aguardar a ressurreição. Glória a Deus. Nós ainda vamos continuar aqui, tá? Ainda vamos continuar e vamos levar a sério a nossa vida espiritual para nós nunca ser surpreendido despreparadamente. Que Deus abençoe. O nosso irmão Estevão já chegou? Irmão Estevão, passa aqui. Isto, os pais, os avós, os padrinhos, passem todos aqui, que nós queremos apresentar o nosso lindo Estevão.
Estevão Jeremias Borba. Vamos apresentar o Senhor Jesus. Glória a Deus. Queremos ir anunciando que terça-feira aqui o culto da vitória, quinta-feira ensinamento bíblico. Estamos enfrentando o problema do verão, calor, muitas pessoas trabalhando e o problema do vírus, que muita gente está receosa, né? Mas uma coisa é certa, irmão, o lugar que não pega vírus é na igreja. Eu conheci uma família agora que desde a pandemia se fechou em casa. Não posso sair de casa. Agora, toda a família está infectada do vírus. Não vi na igreja. Como é que pegou o vírus? Irmão, a Bíblia diz assim, ó, habita no esconderijo do Altíssimo, na sombra do Onipotente. Cultuar a Deus. Você pode se livrar de muita coisa, cultuando e adorando ao Senhor. Amém, queridos? Já chegou o irmão Estevão? Está aqui ele. Eu vou pedir para o irmão Tiago e a irmã Verônica, nossa missionária, um passo à frente. Glória a Deus. Eu quero fazer isso com muita alegria. Eu queria tanto ter apresentado os filhinhos da Cláudia, mas eu não estava aí. Mas o pastor Felipe fez melhor que eu, né? Fez melhor que eu. Então, nós queremos com muito prazer e muita alegria louvar a Deus, irmão Tiago e irmã Verônica, por Deus ter dado esse presente tão lindo para vocês, que é o Estevão, né? E nós louvamos a Deus, porque a Bíblia diz que os filhos são bênção de Deus. Vocês foram abençoados, né? E nós profetizamos que o Estevão será grande bênção na família. Glória a Deus. Que vocês nunca irão chorar de tristeza, mas choro de alegria. Glória a Deus. Quando vê o Estevão sendo usado por Deus, sendo uma bênção na família de vocês, vocês vão se alegrar e vão se lembrar deste culto. Glória a Deus. Que Deus abençoe a vida de vocês. E assim como foi feito com Jesus, que José e Maria entraram na igreja e foram direto no altar. Simão, aquele velhinho abençoado, irmão Carlinhos, nós vamos conhecer ele lá. Estava dirigindo o culto e José e Maria entregaram Jesus nas mãos de Simeão. E Simeão tinha orado uns diazinhos antes, dizendo: Senhor, não me leva dessa terra sem eu ver o Messias. A gente ouve que ele vai vir e eu queria ver ele. Eu queria ver o Messias, eu não queria ir embora da terra sem ver o Messias. E quando Simeão pega Jesus, olhou para ele e diz: é ele. E diz: Senhor, a partir de hoje, a hora que tu quiser levar o teu servo, fica à vontade, porque os meus olhos já viram a tua salvação. E apresentou e abençoou. Glória a Deus. É o que nós vamos fazer agora. Só para vocês ficarem com ciúme, santa. Olha que bênção. Nosso lindo Estevão. Muito lindo. Nós vamos apresentar ao Senhor. Levante a sua mão direita para abençoar. Meu Deus e meu Pai, levantamos na tua presença o lindo Estevão. Que um dia o Senhor olhou do céu, olhou para esse casal querido e disse: eu vou abençoá-los. Aleluia. Glória a Deus. E fez gerar no ventre da tua filha esta semente maravilhosa que é o Estevão. Pedimos que as bênçãos do Todo-Poderoso, do Deus de Abraão, Isaac e Jacó, venha sobre essa criança, livrando dos males, dos perigos, das viroses, das doenças, das pessoas mal intencionadas, dos acidentes. Protege com a tua santa e linda mão, Senhor, colocando, Senhor, nos teus braços santos e eternos, cuidando, meu Pai, e fazendo do Estevão um homem de Deus, muito útil no teu reino e na tua obra. Assim nós abençoamos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um aplauso bem lindo para Jesus aí.
não vou fazer a pergunta porque não precisa, né? Sei que vocês ensinarão para ele a santa palavra de Deus. Quem é que quer pegar ele agora, mãe ou pai? Glória a Deus. Certifico que dia 16 de janeiro de 2022 foi apresentado, segundo o modelo bíblico, o menino Estevão Jeremias Borba, filho de Tiago Cardoso de Borba e de Verônica Jeremias Borba, nascido no dia 18 de novembro de 2021, no Hospital Santa Rita de Cássia. O relógio marcava 12 horas e 1 minuto, quando o nosso lindo Estevão estava chegando nessa terra, aqui na cidade de Capão da Canoa. Eu, pastor Paulo Martins, o tomei nos braços, em oração apresentei ao Senhor Jesus e os abençoei em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. São padrinhos Felipe e Angélica, Ricardo e Claudinha e Lucas e Michele. Glória a Deus. Ricardo e a Cláudia estão aí? Ah, não estão, né? Não vieram. Muito bem, com muita alegria eu quero passar. Qual é os padrinhos que querem pegar? Certificado? Não tem. Ah, aqui. Nós queremos passar a mão do padrinho esse certificado, pedindo mais um aplauso bem forte. Que Deus o abençoe. Não, Verônica, Deus abençoe. Deus abençoe, queridos. Obrigado por terem vindo. Meu Luquinhas, Deus abençoe. Minha princesa, paz querida. Paz, meu Felipe, irmã Angélica. Que Deus abençoe com toda a sorte de bênção. Amém? Agora eu quero que você olhe para mim. Chegou para nós o nosso jornal semeador do ano de janeiro. E esse ano de janeiro nós não vamos cobrar o jornal, nós vamos fazer uma doação, tá? Vamos fazer uma doação. As irmãs já estão pegando lá, o Felipe vai ajudar, o Ivo também, que sempre são muito rápido, e as diaconisas vão ajudar, e vamos entregar para você. Se você quiser presentear um amigo, um vizinho com o jornal, só não pegue para o Totó dormir em cima. Para doar, evangelizar com esse jornal, que tem mensagens bonitas ali. Você vai conhecer, as pessoas vão conhecer mais a Igreja Madureira. Esse é o nosso jornal, do nosso Ministério de Madureira, o jornal O Semeador. Esse é de graça, tá? Você não precisa pagar, nós estamos doando para você o nosso jornal. Glória a Deus. Já está sendo distribuído, todas as pessoas devem de pegar, tá bom? Muito obrigado por você ter vindo, que Deus te abençoe com toda a sorte de bênção. Toda segunda-feira, às 19h, temos aqui o culto das irmãs, culto das mulheres. Nós convidamos todas as mulheres para se fazer presente na segunda-feira, às 19h. É das 19h às 20h, 1 hora de culto, 20h você já está livre para voltar para sua casa. Muito obrigado por você ter vindo. Irmão Enio Mate, presbítero da nossa igreja, já está vindo, vai nos despedir esse culto, e irmão sempre é muito rápido, e nós queremos que ele, numa palavra de oração, venha despedir esse culto. Eu não vou lá na porta abraçar você hoje, porque esse vírus aí está aumentando, né, e todo mundo está se cuidando, e tem razão. Irmão, mais um abraço. Um abraço, olhe para mim aqui, faça isso aqui comigo assim, ó. Um abraço de coração, um beijo no seu coração, amamos você, que Deus abençoe. Fechamos nossos olhos. Senhor meu Deus, meu Pai, nós queremos te agradecer por mais esta oportunidade que tem nos dado de estar na tua casa de oração, pelos louvores, pela tua palavra que foi pregada neste lugar, meu Deus, e pela presença do amado Espírito Santo. Agora, meu Deus, leva cada um para o seu lar, protegido pelas tuas mãos poderosas. Dê a eles, meu Deus, uma semana de bênção, de vitória, de muita paz e alegria, Pai. Estenda a tua mão para cá, que o amor de Deus e a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus esteja com todos. E todos digam amém. Estamos despedidos em nome.